Pensadores da Nova Esquerda. Capítulo 14. J.K. Galbraith. Tal é a força da Constituição nos Estados Unidos que nenhum americano influente discorda muito de qualquer dos princípios fundamentais de sua realidade política. Liberdade, justiça, oportunidade e prosperidade formam o clamor de todo cidadão e a justificação de toda mudança. Seja democrata, seja republicano, o cidadão americano vota pela implementação de seus direitos fundamentais, o direito de propriedade e autodeterminação, o direito ao livre contrato, à livre expressão, à livre organização ou, na esteira do New Deal, à livre educação, livres disposições de bem-estar social e mesmo refeições gratuitas, ocasionais. A inclusão gradual das disposições de bem-estar social na lista de garantias constitucionais não mudou a ênfase da política americana, ou a principal concepção através da qual ela é verdadeiramente experimentada. A concepção de liberdade como a condição natural e o objetivo último de todo homem e toda a mulher. O cidadão americano é, por constituição, um individualista, que, crendo que a Constituição não é de seu país, mas sua, toma seus privilégios por direitos naturais. Não há, talvez, refutação melhor do individualismo que a América moderna. Nenhuma prova melhor de que o indivíduo livre não é o produtor, mas o produto de sua condição política, gerado por uma Constituição cujas origens estão perdidas nas brumas do tempo e cuja autoridade sobre sua conduta transcende os limites de qualquer escolha contratual livre. Para o mundo afora, o individualismo americano expõe na realidade uma face coletiva, animado, autoconfiante, conciliatório e ávido por intercâmbio. É a face do vendedor oferecendo os belos riscos da liberdade a um preço competitivo e incapaz de acreditar que a massa da humanidade prefere as formas sombrias e gastas da escravidão. O corpo político americano expressa nesse animado semblante a condição saudável de suas partes vitais. Ao mesmo tempo, floresce aí dentro do organismo outro corpo igualmente saudável da educação, da educada dissensão. Este parasita bem nutrido move-se através dos canais internos quentes do sistema, reproduzindo-se alegremente nas universidades, irrompendo nos periódicos da costa leste, de tempos em tempos, precipitando uma rachadura na legislação que a polidez americana arranha até ela brilhar. Outra marca da saúde do organismo é que ele pode tolerar uma tal quantidade de parasitas provocativos e ainda funcionar, lívido, mas animado, nos negócios infindáveis do dia. Seria errado descrever a crítica parasita do sistema americano como esquerdista. A palavra liberal é agora usada localmente para denotá-la. No entanto, ela partilha duas características vitais com o esquerdista europeu: desprezo pelo sistema vigente e uma dose de zelo compassivo à moda de Rousseau. A ideia da vítima está sempre presente em seus pensamentos, e ela vê o destino dessa vítima. Seja ela um negro de classe operária, seja um camponês do terceiro mundo, como inextricavelmente ligado ao destino do sistema americano que lucra com sua labuta.
Não importa quão plausível, quão implausível é a conexão. O sistema americano é culpado por todo o desastre humano, tão somente porque não ofereceu o remédio. Mais importante, o dedo é apontado não às leis e instituições da nação americana, mas à riqueza que elas abrigam e à classe privilegiada que ganhou acesso às suas dádivas. A atitude em relação a este privilégio de classe é um sarcasmo sublime, um despejo de escárnio das alturas acadêmicas sobre as ordinárias cabeças do povo dos negócios. Não importa seu objetivo, realizações ou capacidade. Embora o professor radical seja o verdadeiro beneficiário do sistema americano e, portanto, o verdadeiro sustentáculo dos privilégios que são gerados pelo poder americano, ele indica que toda vantagem é do homem de negócios, que ele condena por seu amor dedicado à luxúria, profundamente imerecida. Não surpreende, então, que o liberal atribua muito valor à disciplina acadêmica da economia, que, por estudar as leis do negócio, também pode ser usada para descreditá-lo. O professor de economia olha para suas vítimas de um ponto de vista que domina e condena suas vidas. E quanto maior a inteligência e o charme do economista, mais é o homem de negócios um pretendente de sua aprovação, esperando, como todo bom americano, concordar com seu antagonista em termos. A América produziu uma impressionante tradição de tais sarcásticos economistas, comentadores espirituosos e espertos da grande fonte de produção que pagou tão generosamente por seu escárnio. Thorstein Veblen começou a tradição com um estudo clássico, A Teoria da Classe Ociosa, 1899, no qual ele elogiava a utilidade daqueles vícios peculiares às classes superiores. Sua ironia era da mesma verve da de Mandeville, mas havia aí uma nova torção, o consumo conspícuo da classe ociosa de Veblen é útil precisamente para a perpetuação da classe ociosa, por reciclar os lucros adquiridos do trabalho de outros. Não que Veblen visasse uma alternativa ou, de algum modo, um esquema de coisas sem classe. Muito cético para abarcar uma tal solução, e impiedosamente mordaz com relação à fraude intelectual do marxismo, ele permaneceu altivo diante da realidade americana, rindo em surdina da perfeição simbiótica pela qual o organismo impróprio infinitamente se renova. Não é pouco elogio dizer que Não é pouco elogio dizer de Galbraith que ele é, em sua melhor forma, tão espirituoso e engajado quanto Veblen. O que ele perde em insight sociológico, ganha em audácia. E como seu grande predecessor, ele constantemente expande sua perspectiva através da sua deliberada busca da controvérsia. Sua teoria é global, com todas as amplas referências que uma economia política requer. Galbraith não é um pensador da ala esquerda, como tampouco Veblen. No entanto, suas conclusões e os argumentos que ele utiliza para tais foram da maior importância estratégica na formulação da ideologia da ala esquerda. Em particular, Galbraith
oferece um vigoroso suporte para o implacável anti-americanismo, que forma ao mesmo tempo a premissa maior da política contemporânea da esquerda, e também o leitmotiv da propaganda soviética. Galbraith acredita que a teoria econômica tradicional, com suas ênfases nos mercados competitivos, não pode ser aplicada para a dinâmica do novo Estado industrial. E ele expressamente inclui, sob tal rótulo, as economias capitalistas do Ocidente e as economias socialistas do Império Soviético. Mais ainda, argumenta ele a tradicional ênfase na produção como a maior conquista humana e o verdadeiro critério de um sucesso social e político. Nada mais é que ideologia. Uma crença conveniente que lubrifica as engrenagens da sociedade industrial e envenena a fonte da satisfação humana. No lugar da teoria tradicional, neoclássica, Galbraith oferece uma análise de todo o sistema econômico de produção industrial, levando em conta um conjunto de fatores que ele diz terem sido previamente ignorados. Oligopólio. Poder compensatório, tomada de decisão centralizada e o declínio gradual no estímulo do lucro e na efetividade da competição. Emerge então desta análise, difundida em muitos livros importantes, uma imagem lentamente focada no novo Estado industrial, como um sistema impessoal controlado por uma tecnoestrutura com o interesse voltado à produção. A legitimidade desse sistema é derivada largamente da propagação de mitos políticos, em particular, o mito da Guerra Fria, no qual a corrida armamentística e a consequente superprodução de tecnologia, com todos os seus benefícios incidentais para a produção de tudo ou mais, está firmemente incorporada na Constituição. Mas esta mudança no clima político não é mais que um epifenômeno, um subproduto de mudanças estruturais profundas dentro de economias subjacentes do mundo capitalista. Essas economias afastaram-se progressivamente do paradigma empresarial suposto por Marx, Marshall, Baverk e Samuelson. Cada vez mais Galbraith aumenta o mercado foi suplantado. Cada vez mais Galbraith argumenta o mercado foi suplantado como o determinante fundamental de preços e da produção, enquanto a capacidade se desenvolve para controlar e manipular a demanda, a indústria livra-se de sua influência limitadora. As empresas começam a obedecer, não ao consumidor, que é reduzido de soberano a sujeito, mas a um processo autogerado de planejamento, que se espalha por todo o sistema industrial e que não tem nenhum outro propósito fundamental, além de sua própria sobrevivência e expansão. Desta imagem chocante da economia moderna, Galbraith é capaz de dar crédito para duas ideias vitais da esquerda. Primeiro, a teoria da convergência, de acordo com a qual as diferenças reais entre o mundo comunista e o mundo da democracia liberal são moral e estrategicamente menos significantes que as similaridades cada vez maiores. Segundo, a teoria marxista que diz que o direito e a política são amplamente determinadas pelas necessidades de um sistema econômico subjacente, que é, ao mesmo tempo, o motivo das decisões políticas e o gerador das crenças e aspirações, as quais eles regulam. Muito do que Galbraith diz é interessante e verdadeiro. Um argumento é particularmente importante repetir,
não por causa de sua originalidade, mas porque, se fosse tomado seriamente pela esquerda, significaria o colapso da ilusão socialista crucial. O argumento é que na economia capitalista moderna, a propriedade e o controle estão quase inteiramente separados. Aqueles que tomam decisões quanto às atividades de uma empresa não são aqueles quem os lucros advêm. Nem são eles pessoalmente responsáveis pelas consequências de suas ações. Ninguém rende a eles a mais-valia, não paga de seu trabalho, e ninguém é compelido por suas necessidades a submeter-se aos termos que eles ditam. Pelo contrário, os termos são fixados independentemente pelas forças impessoais que estruturam a empresa e que determinam as múltiplas recompensas de todos os seus membros. Nada, em princípio, previne que as recompensas oferecidas ao trabalhador manual sejam tão altas quanto a recompensa oferecida ao chefe, que o controla, ou mesmo mais altas que esta. Neste e em outros modos, então, a apreciada imagem da exploração capitalista deixa de aplicar-se, e com ela, a simplória teoria de conflito de classes que Marx e seus seguidores derivaram dela. Há, na realidade, duas classes no Estado capitalista moderno: a classe dos empregados e a classe dos desempregados. Nenhuma tem o monopólio do poder sobre a outra, já que cada uma comanda através do processo histórico e do revisionismo institucional implícito nele, uma poderosa defesa contra qualquer monopólio da coerção. E entre as duas classes há mobilidade social. A economia resultante é analisada por Graubais sob o nome de poder compensatório. Para entender a estrutura do lucro e da recompensa, diz ele, não devemos olhar nem para a propriedade, nem para o controle, mas para a interação do poder dos produtores com os poderes compensatórios, que apontam suas exigências no produto e negociam uma parte. Esses poderes são força de mercado, mas não são força de mercado, mas, pelo contrário, forças que inerentemente distorcem a configuração do mercado. Duas em particular se colocam como politicamente significantes: os sindicatos, que negociam o preço do trabalho, e os oligopolistas, que negociam o preço pelo qual um produto será vendido. Sem dúvida, há exploração no resultado de sua barganha coletiva. Mas, no mínimo, se está barganhando, de forma que nenhuma parte pode ditar os termos. Neste sentido, no máximo, retém-se um dos componentes fundamentais de uma solução justa. Mais ainda, é difícil, se não impossível, dizer em geral e com antecedência de circunstâncias particulares, onde alguma injustiça reside. Se dissermos tal coisa, é nos fundamentos de algum preconceito igualitário que esbarra toda essa desigualdade. Um socialista sério confrontado com o argumento de Graubais seria levado a revisar várias de suas concepções fundamentais. Ele se sentiria, por exemplo, menos persuadido de que qualquer sentido é atribuído à ideia de exploração de classe. Ele também seria forçado a reexaminar a ideia socialista, a alternativa socialista para o capitalismo moderno. Torna-se extremamente questionável que o controle centralizado de um sistema que já emancipou do controle do capitalista alteraria a real posição do trabalhador. Seja lá o que se possa dizer sobre as injustiças sofridas pelo trabalhador em uma corporação moderna, poderia ser igualmente dito sobre a sua situação em uma indústria nacional. E nenhum plano socialista fez algo mais que perpetuar este sistema de controle, enquanto aperfeiçoava o anonimato e a irresponsabilidade
de seu exercício. Galbraith encara exatamente as dificuldades reais enfrentadas por aqueles socialistas que ainda estão abertos a algum tipo de argumento. O socialismo, escreve ele, passou a significar governo pelos socialistas que aprenderam que o socialismo, entendido à moda antiga, é impraticável. Ademais, a visão socialista é dependente, para sua persuasão, de uma forma de capitalismo que não mais existe. Ela depende da imagem do implacável empresário, motivado somente pelo lucro, que emprega somente aqueles que são compelidos pelas circunstâncias a aceitarem seu salário. O socialismo sempre se definiu por um contraste a uma tal ideia. E assim, o infortúnio do socialismo democrático foi o infortúnio do capitalista. Quando o último não pôde mais controlar, o socialismo democrático deixou de ser uma alternativa. Tais argumentos são inevitavelmente simplórios. Mas o mínimo que se pode dizer é que, se a visão de Galbraith do capitalismo moderno é verdadeira, então a crítica socialista não é mais relevante. E já que a visão de Galbraith é essencialmente a de Marx e Weber, a crítica socialista tem sido irrelevante por muito tempo. Ao mesmo tempo, contudo, Galbraith elabora uma crítica abrangente, e com uma força retórica que desafia a força do socialismo tradicional. Galbraith busca destruir a imagem da economia capitalista como um mecanismo autoequilibrado, estruturado por forças do mercado. O poder compensatório, ele diz, do tipo exemplificado pelos sindicatos, os oligopólios e as novas técnico-estruturas, dentro das corporações, é autogerado, enquanto o poder da competição não é. Assim, no longo prazo, a economia capitalista está dominada pelos poderes com uma tendência inerente a crescer e será anulada da competição que os disciplinaria no interesse público. O mercado é transcendido. O planejamento toma precedência sobre a interação. E o planejamento deixa de contentar-se com a visão de curto prazo, que é essencial ao livre mercado. A tecnoestrutura, que sustentará a corporação moderna, torna-se ainda mais ambiciosa, ligando firmas com outras firmas, com o governo e com toda a empresa que poderia servir para ampliar seu poder. Por uma variedade de dispositivos, entre os quais os lucros acumulados são os mais importantes, a corporação evade toda a responsabilidade para os diretores e acionistas e embarca na busca autônoma de seu próprio engrandecimento. Nem o lucro da empresa, nem os incentivos pecuniários do executivo contam muito para determinar a direção da tomada de decisão. A realidade é que o presente nível de renda do executivo leva à consideração a identificação com objetivos da empresa e a adaptação dos objetivos da empresa com os seus. Estas são as motivações operantes. Elas também são as únicas pessoalmente reputáveis a alguém. O executivo não pode se entregar ao pensamento de que seu compromisso com os objetivos da corporação é menos completo, ou que ele é de todo modo indiferente à oportunidade de modelar estes objetivos. Sugerir que ele subordina esses motivos à sua resposta para pagar seria confessar que ele é
um executivo inferior. A citação ilustra o principal dispositivo intelectual de Galbraith. Uma observação psicológica, expressa em tom irônico, usada para sustentar uma teoria econômica de consequências inimagináveis e imensas. Se verdadeira, segue-se que a suposição padrão, que as empresas tendem a maximizar o lucro, é falsa, e que a reconhecida teoria da economia de mercado é inválida. De acordo com Galbraith, as empresas tendem a maximizar não o lucro, mas o poder. Mais ainda, elas não fazem isso competindo com as outras empresas, mas aliando-se a elas, pois o poder não é o da empresa individual, mas da tecnoestrutura, que é comum a todas elas. É justo dizer que a opinião econômica ainda necessita ser persuadida de que Galbraith está certo. O que é mais significante que a verdade última de suas conclusões, contudo, é a qualidade da evidência abduzida a seu favor. Nenhuma estatística, nenhuma análise detalhada das empresas modernas, nenhum exame das estruturas das tomadas de decisão, nenhuma comparação real entre as corporações privadas e o monopólio estatal, e nenhuma teoria da personalidade legal das corporações em um Estado moderno. O que nos é oferecido nada mais é que a psicologia social, expressa no idioma irônico de Veblen e nutrida no desdém acadêmico, típico diante da vida vazia dos executivos. O caráter vanglorioso da prosa de Galbraith, sua constante suposição de um ponto de vista superior, é responsável por sua ênfase na livre competição, livre mercados e tais virtudes indiscutivelmente importantes como o orçamento equilibrado. A sabedoria convencional é aparentemente o instrumento central do controle social, comparável à ideologia oficial de um Estado comunista. Nos países comunistas, a estabilidade de ideias e de propósito social é adquirida pela adesão formal a uma doutrina oficialmente proclamada. O desvio é estigmatizado como incorreto. Em nossa sociedade, uma estabilidade similar é imposta muito mais informalmente pela sabedoria convencional. É difícil dizer em que medida Galbraith é sério em tais pronunciamentos. No entanto, uma característica importante poderia ser notada, já que ela anuncia o impulso e a influência central de sua obra tardia. A ideologia comunista, diz ele, estigmatiza o desvio como incorreto, enquanto nossa sabedoria convencional impõe a estabilidade. Assim, por uma artimanha, o sistema capitalista começa a parecer tão opressivo quanto sua contrapartida comunista. O fato de que milhões pagaram com suas vidas por seu desvio e outros seguiram sofrendo aprisionamentos, perseguições e a perda de todo direito social concebível pelo menor erro cometido, parece esquivar-se completamente à observação de Galbraith. Ao mesmo tempo, sua própria liberdade, não somente para expressar suas visões não convencionais,
de fato, exatamente o keynesianismo convencional, mas também para ascender às posições mais elevadas da influência intelectual e do poder como resultado delas. É cuidadosamente encoberta pela simples palavra imposta. The Affluent Society contém o ataque central de Galbraith ao ethos da produção, que diz ele: veio ser um objetivo de importância preeminente em nossas vidas. Embora não um objetivo que buscamos exaustiva ou refletidamente. A busca consciente da produção é responsável pelo caos e miséria das sociedades capitalistas modernas, nas quais os serviços públicos são sacrificados em detrimento de uma superabundância de bens de consumo. Mais importante ainda, esta busca ocasionou a perigosa tentativa de garantir um contraste ao aumento da demanda. A ideia de que a demanda sempre aumentará para se equilibrar com a oferta é um princípio desacreditado da economia clássica, refutada pela teoria da utilidade marginal decrescente. Mas diante da ameaça colocada por esta teoria, a sabedoria convencional mostrou-se brilhantemente engenhosa. A teoria da utilidade marginal decrescente de bens não foi aceita. Ao contrário, a assunção que foi feita é que bens são uma coisa importante e mesmo urgente a se oferecer. Em outras palavras, que devemos produzi-los de forma tal que um imperativo moral assume o controle diante do impulso menor de nossos desejos mais básicos. Assim, os desejos satisfeitos pelos bens de consumo são levados a uma categoria mais alta, em que a lei da utilidade marginal decrescente não mais se aplica. Embora um homem possa ter vinho, água ou petróleo suficientes, honra e realizações sempre faltam. Novamente, uma observação psicológica oferece a base para uma teoria econômica ambiciosa. Galbraith procede à sua celebrada descrição da sociedade de consumo, na qual os desejos humanos não são mais o motivo regulador da produção, mas os principais itens da manufatura. O constante fluxo de bens é sustentado pela criação deliberada de desejos através da publicidade, da constante diversificação de produtos, da vasta máquina de propaganda que leva o homem à desonra se este não tem meios de consumir. Quanto mais uma sociedade se torna afluente, cada vez mais desejos são criados pelos processos através do qual eles são satisfeitos. Desejos assim tornam-se dependentes da produção. Esses termos técnicos, não se pode mais dizer que o bem-estar é maior que o nível mais alto da produção que em um mais baixo. Pode ser o mesmo. O nível mais alto da produção tem meramente um nível mais alto de criação de desejo, necessitando de um nível mais alto de satisfação de desejo. Esta atualização e substituição do ataque de Veblen ao consumo conspícuo e da análise reprovadora de Marx do fetichismo da mercadoria, partilha com seus predecessores, ao mesmo tempo, seu caráter essencialmente psicológico e seu intrépido exagero. Como as teorias de Veblen e Marx, ela contém um núcleo duro de verdade, mas, como elas, parece fazer tudo soar como nada mais que uma pequena irritação, um novíssimo testemunho da força do pecado original.
Não surpreendentemente, a solução de Galbraith para o problema da afluência mostra uma falta de seriedade fundamental, comparável à falta de seriedade que leva Marx à sua fantasia infantil de comunismo total. De modo a combater a miséria social, propõe Galbraith, deveríamos despender mais dos serviços públicos e na educação, no planejamento centralizado e no poder do bem-estar social. Ademais, deveríamos taxar a produção, combatendo a urgência que reproduz a presente situação e, ao mesmo tempo, financiando os serviços públicos que são propostos como sua cura. Galbraith novamente mostra estar pouco consciente sobre o quanto a miséria pública nas economias socialistas foi aumentada pelos próprios serviços públicos e planejamentos centralizados, e mostra não estar ciente sobre a conexão entre educação e urgência da produção. Acima de tudo, no entanto, ele parece não enxergar precisamente as implicações econômicas de sua solução. Um imposto sobre a produção pode influenciar serviços públicos somente se a produção for alta. Longe de remover a ênfase da produção. Então, Galbraith dá outro motivo para afirmá-la. Isto é típico da noção arrogante de Galbraith, da realidade econômica e social. Muito apaixonado por sua psicologia sardônica para deslocá-la da posição central que ela ocupa em seu pensamento, ele está completamente ciente de que nenhum mero psicólogo conseguiria ganhar a atenção de um político. Somente o economista acadêmico pode ter poder verdadeiro sobre o sistema que provoca, pois somente ele parece ter um conhecimento médico de suas doenças. Assim, Galbraith, como Marx, disfarça sua psicologia em economia e oferece suas recomendações políticas posteriores como se elas tivessem toda a autoridade de um Hayek ou de um Keynes. Deste modo, a despeito de sua atitude desviante em relação ao socialismo, Galbraith é capaz de saltar ao terreno onde o socialismo se criou. Ele começa a ver todo o organismo político da América, em termos econômicos, como um sistema no qual todo músculo e membro se move em resposta aos imperativos dos negócios. O mito central e capenga do marxismo apodera-se de sua imaginação e torna-se, como é inevitável, o fundamento de um ponto de vista profundamente oposicionista. Direito, política, cultura e instituições dão lugar ao sistema econômico puramente descrito, cujos imperativos impessoais supostamente governam toda a vida social. Esta visão ofereceu a base retórica para um dos princípios mais importantes da nova esquerda na América. A usual teoria da convergência, segundo a qual os dois superpoderes são estruturas sociais iguais, mas opostas, impulsionadas, em última análise, por uma necessidade idêntica de expansão e sacrificando todos os valores humanos pela impessoal e primordial telos do poder econômico e social. Assim, para Galbraith, o Estado capitalista moderno torna-se o servo das corporações, a completude necessária de um processo planejado que se origina na tecnoestrutura da empresa oligopólica. A tecnoestrutura, por sua vez, identifica-se com o Estado e adquire o mesmo anseio centralizado e impessoal por um planejamento completo e abrangente. Neste sentido, o expansivo oligopólio da produção americana gera, nas famosas palavras do presidente Eisenhower, que foram
um presente para a propaganda soviética. Um complexo industrial militar. E com ele, uma cultura armada que legitima os grandes gastos com defesa. O principal instrumento nesse processo de legitimação é o mito da Guerra Fria, no qual a expansão contínua da economia é justificada em termos de imperativos militares aceitos. Esta guerra sem batalha torna necessária, de forma ordenada, a ameaça que a batalha vai cessar. E então justifica o constante avanço tecnológico e, com ele, a variedade infinita da produção e a incessante renovação do desejo de consumir. Nota do narrador. Sobre o complexo industrial militar, seria interessante Roger Scruton ter falado sobre a NASA. E aos leitores, e a você que está ouvindo a narração, atente-se. O que a NASA representa no contexto político? É interessante que nós falamos sobre guerras entre... Hoje estamos no dia 17 de setembro de 2022. Estamos falando sobre guerra entre a Rússia e a Ucrânia e a polarização do globalismo e o progressismo e o comunismo no Ocidente. E nós vimos muitos jornalistas, pensadores, intelectuais, tanto de direita quanto esquerda, tratando o assunto NASA em um mundo meio que fantagórico, meio longe, algo que parece que não tem nada a ver. Enquanto, de um lado, um povo fala sobre planetas e extraterrestres e espaçonaves e satélites e estações espaciais acima da nossa cabeça, um outro pensa numa guerra em terra com canhões arcaicos, com um monte de lataria velha que fica se explodindo. E não correlaciona o avanço tecnológico com a guerra atual. Muita coisa está por vir. E os desatentos que não estão questionando esse tipo de coisa vão se decepcionar. E vão ser pegos de calça curta. Comecem a pesquisar estes assuntos. Fim da nota do narrador. Retornando. Uma descrição tal do sistema americano abre o caminho para uma insinuação cuidadosamente colocada de que o sistema soviético é similar e se ameaçador no mesmo sentido. Abre aspas. A realidade no caso dos Estados Unidos e da União Soviética é a realidade de duas grandes nações industriais, ambas, isso tem sido largamente demonstrado, por ter sucesso por seus testes econômicos muito similares de sucesso. Há uma diferença grande e inquestionável nos dois sistemas quanto ao papel de políticos, escritores, artistas e cientistas. Ninguém pode minimizar a diferença feita pela primeira emenda, mas é menos claro que o contraste dos sistemas de gerenciamento econômico seja tão grande. Ambos os sistemas estão sujeitos a imperativos da industrialização. Isto, portanto, por ambos, significa o planejamento, e enquanto cada um usa diferentes técnicas para negociar com o indivíduo com quem contrata este planejamento. Planejamento, em todos os casos, significa pôr de lado o mecanismo de mercado a favor do controle de preços e do comportamento econômico do indivíduo. Ambos os países, muito claramente, solicitam crença para os objetivos do mecanismo industrial. Ao contrário da tendência central, rumo ao implacável conflito, uma tendência econômica mais evidente é convergência. Fecha aspas. Em tais passagens, pode-se reconhecer a mesma apologia ardilosa que leva Galbraith a assumir que Khrushchev
fechou os campos de trabalho e que as liberdades civis, verdadeiras, estão agora emergindo da União Soviética. A referência à Primeira Emenda e, então, a diferença política real entre dois sistemas imediatamente surge, em meio à maré das similaridades profundas. Galbraith é guiado pela assunção marxista de que a natureza de uma sociedade é determinada por sua base econômica, tal que uma tendência econômica da convergência leva à convergência de outros tipos e, em particular, ao fim do conflito político. Precisamente a mesma assunção marxista pode ser vista na ideia de um mito da Guerra Fria, considerado como um componente funcional do sistema capitalista, em outras palavras, como ideologia. O cidadão soviético Galbraith sugere: pode contratar o planejamento, assim como sua contrapartida na América. E a diferença em suas histórias é subsequente. É simplesmente um problema das técnicas diferentes que são usadas para negociar com eles. Assim, somos convocados a acreditar que há uma similaridade profunda entre o encarceramento forçado de um hospital psiquiátrico e o estabelecimento de um empreendimento, em condições que são geralmente favoráveis ao negócio e nas quais mesmo as falhas são mais bem sustentadas do que o gerente soviético comum. A resposta correta é evidente. Se isto é o que entendemos por profundidade, então a estrutura profunda de uma sociedade moderna é o fato menos interessante sobre ela. Mas essa não é a resposta que Galbraith tem em mente ou recebe. É claro que há um elemento de audácia na análise de Galbraith, um tipo de zombaria indulgente da sociedade livre, uma alfinetada em suas bem conhecidas hipocrisias. Mas tente imaginar um Galbraith soviético fazendo o mesmo em suas publicações, e você saberá que há algo mais na escolha do sistema político que ele está insinuando. Na verdade, suas sacadas espirituosas mostram a extensão da dependência parasitária de Galbraith de uma forma particular de política, mesmo que seja uma forma que ele nunca esteja disposto a elogiar em termos mais calorosos que este. Uma das pequenas, mas recompensadoras vocações de uma sociedade livre é a provisão de conclusões necessárias, propriamente sustentadas por estatísticas e indignação moral, para aqueles que estão em posição de pagar por elas. Em sua última obra, e especialmente na popular montagem televisiva da história da economia moderna, The Age of Uncertainty, 1977. A tese da convergência deixa de ser uma provocação e torna-se mais firmemente estabelecida como a principal afirmação galbraithiana. É com toda a seriedade que Galbraith recomenda a experiência cubana como o modelo de desenvolvimento econômico da América Latina e argumenta que nenhuma culpa poderia ser designada pelo conflito de superpotências, a menos que fosse por nossa própria disposição a culpá-lo. Em poucas questões, a disposição de adultos presumivelmente sãos para a polêmica do pátio da escola foi mais manifesta que no esforço para justificar esta competição atribuindo culpa. Os soviéticos são culpados, então os Estados Unidos devem responder. Os imperialistas são culpados, então o povo da União Soviética se defenderá.
O debate é precisamente sobre uma paridade entre o esquilo e a roda. Nenhuma menção do ódio anti-americano irradiado implacavelmente para os povos do Império Soviético por um partido dominante que não permite nenhuma voz que não a própria. Isto, afinal, nada mais é do que um fato político irrelevante para a profunda similaridade estrutural entre os dois sistemas impessoal e, irrepreensivelmente, os ameaça. Com a extinção. Na verdade, contudo, é precisamente nossa capacidade de culpar a União Soviética que mostra a retenção de nossa humanidade e nossa recusa a renunciar à perspectiva política, que é a única via para a mudança. Em 1961, Galbraith, cujo criticismo do sistema americano lhe rendeu uma segura posição dentro dele, foi nomeado como embaixador na Índia. Constrangido pelas circunstâncias a tomar uma visão realista do mundo, ele foi capaz momentaneamente de perceber a verdade que um século de pensamento marxista insistiu em negar. Que não é o sistema econômico de uma nação que determina seu caráter, mas suas instituições políticas. Ele viu também que uma ordem política que confere honras a seus críticos é de um tipo radicalmente diferente daquela que os leva à morte em campos de trabalho. No curso de seu trabalho, Galbraith apresentou várias conferências em universidades indianas sobre o tema de desenvolvimento econômico, apoiando a agora desacreditada tese de que a ajuda estrangeira é uma questão preliminar necessária para a arrancada das economias do terceiro mundo. Ao mesmo tempo, ele reconheceu a verdade, graças às obras de escritores como P.T. Bauer e L. Kedoury, que se tornou logo amplamente reconhecida, a saber, que a ajuda estrangeira é ineficiente sem instituições estrangeiras, e, em particular, sem um Estado de Direito, segurança contratual e os processos parlamentares trazidos ao Terceiro Mundo pelos poderes civilizados da Europa, e agora em quase todo lugar ameaçados de destruição. Durante essas conferências, Galbraith muitas vezes experimentou tais percepções da realidade, despindo o manto fraudulento do economista profissional que vê somente a profundidade das coisas e adotando, em vez disso, as vestes do político para quem as leis, as instituições e os costumes são realidade social primeira. Ele foi capaz de desmentir o mito que floresce em seu discurso econômico. O mito da empresa como um monstro sinistro, avassalador e incontrolável, cujos depósitos impessoais governam nossas vidas e nossas satisfações. Ele reconhece o ponto verdadeiro da diferença entre a empresa ocidental e o coletivo soviético, a saber que o primeiro é uma pessoa, não somente em relação moral, mas também diante da lei. O coletivo soviético não é assim. Ele está protegido de todas as consequências reais de suas ações, goza de liberdade inaudita e ampla, e não pode ser colocado em xeque por seus inferiores. Esta diferença, que parece trivial do ponto de vista do sábio economista, é a maior diferença do mundo. O índice da conquista verdadeira da civilização europeia, do direito romano do qual ela advém. Todos os poderes no Estado Constitucional Ocidental estão identificados, quando possível, as pessoas jurídicas e assim subordinadas ao Estado de Direito. A empresa pessoal pode ser acusada e, portanto, arruinada por suas próprias ações insolentes e, por esta razão, Galbraith, corretamente, nos urge a protegê-la. Não há personalidade vinculada ao coletivo soviético, nem a qualquer outra instituição soviética maior, e tampouco, sobretudo, ao Partido Comunista,
que ao definir-se através do papel de liderança, efetivamente se faça irresponsável diante de tudo, exceto de si mesma. Mas ainda é a impessoalidade das instituições comunistas que as dota de tal perigosa instabilidade. É isto que garante que nada pode controlá-las ou limitá-las, exceto a coerção. E também que a coerção pode ser aplicada não de dentro da sociedade que elas governam, mas de fora. Esta é a real verdade da Guerra Fria, que o governo pessoal, diante de um poder amplo, mas totalmente impessoal, não pode mais proteger. Não pode mais se proteger pela diplomacia, mas deve recorrer à equivalência de poder militar que o ameaça. De volta a lugares mais confortáveis, Galbraith abandonou seu flerte com a verdade e retornou a seu papel de parasita irritante. Ele continua a oferecer seus óculos de raio-x através dos quais as faces da América moderna e da União Soviética são vistas em termos de esqueletos econômicos sobre os quais elas se sustentam. Alguém que vê somente os ossos sob a pele não reconhece a diferença entre face sorridente do santo e máscara cruel do tirano. Para tal espectador, a convergência torna-se não uma verdade surpreendente, mas uma irrelevância trivial. Se economistas são culpados pelo atual estado do mundo, não é por sua recusa a tomar alguma posição crítica, mas por seu postulado de que a frágil ciência que praticam oferece suficiente autoridade para tomar tal atitude. Por seu postulado de que a economia nos diz a verdade sobre os fenômenos humanos, a lei, o governo, a cultura e as instituições, que ela nem mesmo pode perceber. E quando economistas como Galbraith ignoram mesmo as genuínas realizações de sua ciência e baseiam sua iconoclastia em nada mais que meias verdades psicológicas, eles devem então ser considerados com a mais profunda suspeita. Espero que o Samidana esteja ouvindo ou tenha lido este livro. Ainda que sejam precisamente tais economistas que, falando em tons de cinismo mundano, ocupem as mais confortáveis posições dentro do corpo político liberal. Se Galbraith perguntasse a si mesmo por que isso é assim, ele sem dúvida se referiria à necessidade social para o criticismo profundo da classe de negócios. Como ele uma vez colocou, aqueles que afligem os confortáveis servem igualmente como aqueles que confortam os afligidos. Mas quem está verdadeiramente confortável na atual situação da América moderna? Homem de negócios ou seu crítico acadêmico? O coração produtivo do sistema ou o parasita que se alimenta de seu trabalho? É um estranho testemunho da saúde do organismo americano que ele possa tão facilmente tolerar tais parasitas e acreditar que, ao fazê-lo, ele se aperfeiçoou e ainda mais. Se a teoria da convergência fosse verdadeira, então também seria na União Soviética. Aqueles que afligem os confortáveis seriam mais confortáveis que suas vítimas. A ideia de uma guerra fria seria, na realidade, um mito. Pois então, no fim, a fonte do conflito entre as superpotências,
a implacável inimizade do comunismo soviético em relação a todas as potências que não foram ainda absorvidas por ele seria removida. E o desaparecimento do conflito ocasionaria, então, o declínio da autoridade de Galbraith. A crítica ácida do sistema perderia seu apelo quando não mais se desse conforto para um inimigo. Continua no próximo capítulo. Obrigado pela sua presença. Deixe seu like. Eu te encontro na próxima leitura.